Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um vídeo para vocês, beleza? Galera, é o seguinte, hoje a gente vai trazer o quê, mano? Vamos trazer aqui o Vin Diesel, mano. Vamos trazer o Toretto aqui para poder correr aí para vocês, mano. Vida de jovem, correria pura, tudo correria pura, e o Vin Diesel nunca apareceu, mano. Tá meio bugado, tá meio feio. Tá meio feio estranho aqui, velho. Tá meio estranho esse Vin Diesel aqui, mas tudo bem. Pode ser, não tem problema não, mano. Beleza? A gente vai fazer um vídeo aqui só pra se divertir mesmo. Tá eu, o Lucão, o GR e o Ted. Manda um salve aí, rapaziada. Valeu, se inscreve lá. E é isso aí, rapaziada. O negócio é o seguinte. O vídeo de hoje vai ser o quê? O Vin Diesel, ele tem fama de ser o melhor corredor de todos os tempos, entendeu? Ele tem fama de ser o corredor mais sinistrão. O cara que é profissional no volante e ninguém consegue parar o cara, entendeu? Então vai ser o seguinte... Tô correndo todo assustado aqui, viado. Ele corre olhando pra trás. Ele não trombou no Lucão de jovem, mas sim, vai. É, nunca trombou o TJ no vida de jovem, entendeu? Porque senão você sabe, né? Então vai ser o seguinte. Hoje a gente vai fazer o seguinte. Vamos aqui, eu tava aqui na oficina aqui do Mano Brax, aqui, um amigo meu aqui das antigas. Eu que ensinei Mano Brax a mexer em carro, entendeu? Eu incorporei, eu sou o Vin Diesel agora, beleza? Esquece TJ, mano. Eu incorporei aqui o Vin Diesel, então, tipo assim, o Mano Brax, o dono dessa oficina aqui, o mais famoso da cidade, Mano Brax, oficina top de linha, eu vou mostrar pra vocês a oficina aqui, ó. O dono dessa oficina aqui aprendeu a fazer mecânica, aprendeu a mexer em carro com o Vin Diesel, entendeu? Vin Diesel, nunca apareceu no Vida de Jovem, mas ele, antes de tudo, na história do Mano Brax, ele que ensinou... Ele que ensinou o Mano Brax a mexer nos carros, entendeu? E Mano Brax é o melhor mecânico agora. Então, além de ser o melhor corredor, ele é o melhor mecânico também. Eu vou fazer o seguinte, eu vou atrás dos meus carros. Eu vou pedir aqui, ó, meu Uberzão. Aqui, ó, puxar o celularzinho, não sei o quê, bababá. Beleza, tá ali de boa. Beleza, pedi. O Uberzão deve estar chegando por aí de boaça, beleza? Vou esperar ele na esquina ali, mano, porque eu coloquei a localização ali. E ele vai me levar até aonde? Até o Dodge Charger, mano, que é o famoso carro do Vin Diesel, né, mano? Todo mundo semelha esse carro com o Vin Diesel, entendeu? Todo mundo assemelha o carro com o Vin Diesel. Por quê? Porque o Vin Diesel é o dono do Dodge Charger, mano. Era do pai dele, o Dodge Charger é bruto. Aí, olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. E aí, beleza, rapaz? Beleza? É Uber compartilhado? Tem outro cara aí, ó. Tem outro cara aí, Uber compartilhado, isso aí? Beleza, beleza, então. Deixa eu colocar aqui, ó. Beleza. Uber compartilhado. Ó, me leva aí nessa localização aí, mano, que eu tô precisando andar com o meu carro, entendeu? Tô precisando o quê? Tô precisando dar um rolezinho, tô precisando espairecer. Sabe como é que eu faço isso? Acelerando até o talo, entendeu? E é isso que eu vou fazer, meu parceiro. É isso que eu vou fazer. Você me conhece, mano. Já me viu nos filmes, né? Tô ligado, mano. Tô ligado, mano. Tu é mais cheio pessoalmente do que vendo nos filmes, pô. Meu irmão, você é careca por quê? Você é meu fã? Ô, petróleo. Não, pô. É petróleo, não. É diesel, né? É diesel, pô. Que petróleo? Nem gasolina, não. Essa piadinha sempre rola. Sempre rola. Seu carro é movido a diesel também? Entendeu? Sempre rola essas piadinhas aí. Oi. Faz a voz do Groot, hein? Que voz do Groot, pô? Tu não faz a voz do Groot? Eu não faço voz de Groot, não, pô. Tá ficando doido, pô. Tá ficando doido, pai. Ó, então é o seguinte. Vou ali, mano. Vou esperar essa viagem acabar. Calma aí, Uber. Sabe dirigir, não? Vou ter que pegar o volante aí, parceiro. Sai arregaçando tudo assim? Calma, pai. Rapaz, esse Uber é doido, mano. Ó, o negócio é o seguinte. O negócio é o seguinte. Eu vou chegar no meu destino. Vou pegar o meu Dodge Charge. Vou acelerar aquele carro até o talo. Tamo chegando já, né, velho? Ô, Vin Diesel, me dá um autógrafo na minha caneca aqui, pô, dá um tapão. É, meu irmão, você falou que eu sou feio, você acha que eu vou... Aí, ó, aí, meu velho, aí, meu velho. Ô, toma aqui, ó, vou te pagar aqui, calma aí, deixa eu sair do carro aqui primeiro. Beleza. Deixa eu te pagar aqui, parceiro, ó. Toma aqui. 3, 2, 1, 2, 1, gravando, tchau. E é nóis... Rapaz, você é japonês, hein? É. Eu não gosto muito de japonês, não, hein, velho. Deixa eu ver aqui esse doidão aqui. Olha pra mim aqui, doidão. Olha pra mim aqui.
Você não é japonês, não? Olha pra mim aqui, ô, ô carequinha, olha pra mim aqui. Você quer... mete o pé aqui, seus carniça. Vai embora, carniça velha. E aí, veaco? É... Tá só a capa do Batman, tá malhando? O negócio é o seguinte, tá aqui o meu carro, o meu lindo carro, o meu maravilhoso carro, entendeu? Dodge Charger, mano, esse carro aqui era do meu pai, entendeu? Era do meu pai, esse carro aqui eu reformei ele todinho e agora eu vou fazer o... Eita, pá, quase que eu caí ali, viu? Quase que eu caí ali, mano. E agora eu vou fazer o seguinte, mano, vou correr com ele, vou acelerar. Esse aqui é o carro do Brian, mano, não sei o que o carro do Brian tá fazendo aqui não, mas tá de boa. Deixa eu dar uma chegadinha nele pra trás aqui. Pera aí rapidão, velho, Ô, velho, você lavou o carro igual eu pedi, mano? Ah. Rapaz, esse velho tá quase morto, velho. O negócio tá quase no caixão já, esse velho. Não aguento nem falar. Ó, tá limpinho, entendeu? Acho que você lavou, sim. Muito obrigado aí, entendeu? Eu vou entrar aqui no meu Dodge Charger, mano. Vou entrar no meu Dodge Charger e vou dar um rolezão por aí, mano. Entendeu? Vou dar um rolezão por aí. Ô, velho, pode ficar aí, viu? Pode ficar aí, muito obrigado aí. Oi. Cuidado, rapaz. Não, pode ficar... Pode ficar tranquilo aí, velho. Pode ficar tranquilo. Aí, eu não, tô de boa, mano. Tô de boa. Qual foi, Dedão? Ih, rapaz. Qual foi, ô? Sai do meu gramado! Esses bichos é doido, velho. Vou pegar o Dodge Charge aqui bolado e vou sair acelerando. Eita, foi. Eita, nossa, quase que eu matei a mulher. Ô, gordinha! Sai na frente aí, mulher doida. Sai na frente aí, doida. Beleza. Falou, filho. Aqui, ó. É assim, mano, ó. O carro é tão forte, mano, que não dá nem pra acelerar direito, mano, ó. Olha isso aqui, ó, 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 aí, o carro levanta se eu deixar, ó, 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 nossa, velho, nossa, meu irmão do céu, esse carro aqui é top, mano, eu vou falar o seguinte pra vocês, mano, eu gosto de acelerar, não gosto de ficar parado assim não, ó, passa aqui por cima logo, que eu sou corredor, entendeu, sou artista de filme, parceiro, eu não gosto de ficar andando devagar, o negócio é que tem muita polícia nessa cidade aqui. Tem muita polícia... Eita. Esse carro aqui é um pouco difícil de controlar, mano. Eu nunca vi um carro tão difícil de controlar assim, ó. Mas fazer o quê? Eu sou o Vin Diesel, né, mano? Sou o Vin Diesel, então eu tenho que controlar o carro, mano. Ó a polícia aí, ó. Foi só falar na polícia, mano. Eita, mano. Eita. Nossa, velho. Estão atirando. Que isso, rapaz? Estão atirando. Essas misérias. Ah, não. É o carro que tá dando tiro, velho. Aí, nossa. Nossa, isso aqui que é velocidade, ó. A polícia até ficou pra trás. Sai da frente, miséria. Sai da frente, que aqui é Vin Diesel, mano. Ó, a polícia aí já, ó. Eita, mano. Eita. Bati. Vambora, que aqui é ação pura agora, mano. Ação pura. Sai da frente, carniça. Sai da frente. A polícia tá vindo aí, mano. A polícia a gente tem que ficar atento, entendeu? A gente tem que ficar atento com a polícia, mano. Vambora aqui, ó. Já foquei o carro do meu pai. Eita, mano. Eita, a polícia ele foi pra vala, parceiro. Aquela polícia ali. Foi acompanhar o Charjão e não deu certo, mano. Não deu certo. Foi pra vala, só vi ela voando. O Charjão é assim mesmo, parceiro. Ninguém consegue acompanhar não, parceiro. Aqui, ó. Se a gente quiser, mano. Eu não sou de drift não, tá ligado? Mas a gente puxa no drift também, ó. Nossa, mano. Quase que eu entro ali e faço o drift ali voltando. Meu Deus do céu. Isso que é um Charjão, mano. Vambora. Vamos acelerar, mano. Vamos acelerar que eu tô com a fim de rampar. O negócio é o seguinte, minha vida não é só nos filmes não, parceiro. Minha vida é aqui também, ó. Olha o que eu vou fazer aqui, ó. Eita! Minha nossa senhora, arranquei placa, arranquei tudo. Cadê a polícia, ó? A polícia tá fraquinha. Não tá vindo não, mano. Vou ter que fazer um negocinho aqui, ó. Pra vir mais, entendeu? Agora sim o bicho vai pegar, mano. Acelera o charjão. Meu Deus do céu, olha o tanto de polícia. Eita, mano, aqui na minha frente. Caraca, doidão, que isso? Precisa disso não, helicóptero também, que isso? Eita, mano. Rapaz, o negócio tá feio aqui, viu? Perdi o capô do charjão, mano. Que isso, gente. Vou ter que consertar o charjão, senão não vai dar certo não, parceiro. Vou consertar o charjão e vou fazer o seguinte, mano, ó. Vou fazer o seguinte pra não pocar o pneu, mano. Cadê? É qual, mano, ó? Cadê? É esse aqui, ó. É esse aqui, mano. Beleza? Consertei o charjão. Partiu o férias agora, não vou consertar mais. Sai daqui, polícia. Sai daqui, carniça véia. Vambora, vamos correr. Polícia pra tudo quanto é lado, mano. Tiro no charjão o tempo todo. Eita, mano, ó. Não fura, parceiro. Não fura. Aqui meu pneu não fura mais não, doidão. Pode colocar o negócio que você quiser aí, mano. Pode colocar o negócio que você quiser. Vambora. Eita, mano, ó.
Nossa, é muita polícia, galera. É muita polícia. Mas Vin Diesel é Vin Diesel, né, parceiro? Vin Diesel é Vin Diesel. Vamos colocar esses carros aqui no meio? Toma. Foca no meio logo. Olha o policial indo embora ali, ó. Vamos pular aqui, vamos pular aqui, vamos pular aqui, vamos pular aqui. Eita, mano. Eita, eita. Não, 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 não. Nossa, quase que eu vou lá nas casas lá, mano. Pulei ali bonito, tá, filho? Ó, SWAT. Tudo que você imagina tem aqui, parceiro, ó. Encosta, bora, vambora. Encosta o caraca, doido. Vem, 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 vem. Pode vir, doido. Pode vir que é nóis. Mano, vamos pegar BR, mano. Vamos pegar BR. Vamos pegar alguma coisa longa mesmo, que o negócio vai ser brabo aqui. Aqui, ó. Beleza. Deixa eu... Aqui, ó. Aqui o trem é brabo. Aqui eles não me pegam não, parceiro. Aqui já era eles, mano. Pode vir helicóptero, porque aqui o bagulho vai ser doido, viu? Aqui o bagulho vai ser doido. Pode vir. Não, mano. Esse aqui não é a BR Zona ainda. Não é a BR Zona ainda. Eu sei onde tem a BR... Ó. Tem um negócio pra pular ali, hein? Gostei, hein? Gostei do negocinho ali pra dar uns pulos lá embaixo, hein? Olha o tanto de viatura, mano. Não dá pra fugir, não dá pra fugir. Mas eu acho que aqui a gente até consegue, mano. Se a gente entrar nesses becos aqui, ó. Polícia ali, ó. A gente entra nesses becos aqui assim, ó. Polícia não vem aqui não, parceiro. Aqui polícia não vem não. Eita, mano. Sai daí, sai da grade, sai da grade. Já sei ali. Vou me esconder no Mano Brax. Mano Brax, tá... eu tava ali agora, ó. Fui lá, peguei o Uber pra ir ali. E agora vou entrar no Mano Brax de novo, parceiro. Vou entrar no Mano Brax de novo pra poder me proteger. Deixa eu vir aqui, ó. Deixa eu vir aqui. Vai, vai, abre, Mano Brax. Abre, Mano Brax. Beleza, galera. Beleza. Olha isso aí, ó. Filé demais, galera. Aí, ó. Porque o carro todinho é bom que eu já deixei no Mano Brax. Olha só como é que ficou. Meu Deus do céu. Agora a gente vai fazer igual no primeiro filme que eu fiz, entendeu? Ó, sai andando normalmente. Polícia toda andando pra cima e pra baixo. E eu aqui, ó. Olha lá, passou ali na frente ali, ó. Passou, olha lá, polícia lá. Não sabe. Ficou perdido. Ficou perdido. Por quê? Porque é Toretto, né, parceiro? Toretto. O cara é artista de filme, parceiro. Aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Aí, ó. Toma. Toma. Ô, doidão, tá ficando doido? Tá ficando doido? Aqui é Toretto, ó, parceiro. Tá achando que você vai acertar tiro em mim, doidão? Mete o pé daqui. Mete o pé daqui. Galera, esse foi o vídeo, se você curtiu, deixa o like, se inscreva aqui no canal se não for inscrito, beleza? E já sabe, né, mano? Compartilha pra todo mundo aí que gosta de Velozes e Furiosos, pode crer? Se você gosta de Velozes e Furiosos, comenta aí embaixo também pra dar uma fortalecida. Tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.